E aí, meu mano, 2M do YouTube. O controle é nóis, né, moleque? Manda eu botar o capacete que lá vai pedrada. Aqui no DJ 2, aqui no DJ 2, aqui no DJ 2, aqui no DJ 2, aqui no DJ 2. É Vuki, é Vuki, é Vuki, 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 Vuki na buceta. Aqui no DJ 2, aqui no DJ 2, aqui no DJ 2, aqui no DJ 2. A tropa onde chega o moleque faz sucesso. Menina já comenta que chegou um jeito certo. Elas querem ficar perto. E o malandro fica tudo. As famas do rei do sexo aonde chega para tudo. DJ 2 é que faz sucesso. Sua que faz sucesso. Na boca das malandras é os famosos do rei do sexo. Mas conhecido como queridinho dela. Esse estilo vendido pro entrar gostosa da favela. É o DJ 2 que é o Dália preferido. Bem cheiroso, bem medido, que as milanhas se amarram. Tem a da Zona Sul, tem outras que são da Barra. Niterói, São Gonçalo, tem a da Baixada. Ele levando 32, porque elas são mais safadas. Levando 34, que elas são mais safadas. Ele levando 35, que elas são mais safadas. Ele levando 32, porque elas são mais safadas. Levando 34, que elas são mais safadas. Ele levando 35, que elas são mais safadas. Chegar o moleque faz sucesso. A menina já comenta que chegou um jeito certo. Elas querem ficar perto. E o malandro fica tudo. As famas do rei do sexo aonde chega para tudo. DJ 2 é que faz sucesso. Sua que faz sucesso. Na boca das malandras é os famosos do rei do sexo. Mais conhecido como queridinho dela. Esse estilo vendido pro entrar gostosa da favela. Que é o Dália preferido. Bem cheiroso, bem medido, que as milanhas se amarram. Tem a da Zona Sul, tem outras que são da Barra. Niterói, São Gonçalo, tem a da Baixada. Ele levando 32, porque elas são mais safadas. Levando 34, que elas são mais safadas. Ele levando 35, que elas são mais safadas. Ele levando 32, porque elas são mais safadas. Levando 34, que elas são mais safadas. Ele levando 35, que elas são mais safadas.